Boa noite, São Paulo. Boa noite, Sete Consolação. Que feliz, que dia feliz. Hoje é dia de festa. Estou muito feliz. Casa cheia. Estou muito feliz. Muito obrigada por estarem aqui comigo essa noite. Muito especial tê-los aqui. Muito obrigada.
E esse show é para vocês, então divirtam-se, tá bom? Vamos para a próxima. A gente vai fazer agora Caminho de Mármore.
Gente, esse show é um show muito especial também, porque aqui eu faço as músicas do meu primeiro disco, que se chama Afrolatina. E Caminho de Mármore também está nesse disco. E Amba, que é uma música que a gente vai fazer agora, também está nesse disco. Para mim é muito importante estar tocando essas músicas aqui para vocês hoje, nesse palco, onde eu conheci o Moacir Santos, e fazer coisas do Moacir também é muito, muito especial. Muito obrigada por estarem. O celular tocando. Gente, acho que algumas pessoas que me conhecem mais próximos sabem, mas eu vou contar para vocês que eu conheci o mestre Moacir Santos aqui nesse palco. Acho que foi em 2017, se eu não me engano. Eu assisti um show do Projeto Coisa Fina aqui. E aí eu conheci as composições do Moacir e eu não acreditei que eu não conhecia
antes esse compositor. Então, para mim é uma felicidade muito grande hoje poder fazer algumas coisas e algumas outras coisas do Moacir aqui também. É, a gente fez coisa 4 anteriormente, agora a gente acabou de fazer Âmbar, e agora a gente vai fazer coisa 9, que também é uma das coisas de Moacir Santos.
Gente, agora eu vou chamar uma pessoa muito especial aqui nesse palco. Por favor, Patrícia Palumbo. Com licença. Boa noite. Boa noite, gente. Bem-vindos e bem-vindas, todas bem-vindas. Esse é o nosso instrumental Sesc Brasil. Tá lindo o show. O pessoal está assistindo pelo YouTube também. Toda terça-feira a gente transmite ao vivo e tem gente do México e da Espanha hoje assistindo vocês. Além do Olha, povo... carinho! É. Além do pessoal de São Caetano, que está sempre lá, e da nossa turma que se chama Compa Sesc, que é uma galera que se reúne toda semana para junto assistir o Sesc Instrumental. Então, alguns recadinhos e perguntas. Primeiro, Carla Pronsato, dizendo que o solo da Marina estava lindo lá naquela introdução. A Luiz Woolley também está assistindo a gente, é uma instrumentista que também está sempre aqui no Instrumental, uma pianista maravilhosa, e muita gente também observando isso, a sua banda é montada assim com quatro mulheres? E três homens. Quatro homens. É um octeto. Muito bem. E aí a pergunta do JP, do Compa Sesc, é como é que você está se sentindo ao fazer o instrumental Sesc Brasil na véspera do 8 de março? Ah, é muito especial estar aqui, por tudo que eu já falei, né, sobre o Moacir. Também é especial fazer na véspera do 8 de março, mas é importante que estejamos aqui independente do 8 de março, né? Ele quer saber também como é que você escolheu o saxofone, Suca. Como é que foi o seu encontro com esse instrumento? Na verdade, foi o sax que me escolheu. Eu estava um dia, eu morava num bairro chamado Butantã, e aí... E aí eu assisti a apresentação de um projeto chamado Jazz na Kombi, e ouvi um saxofonista chamado Vinícius Chagas nesse dia. E, na época, ele estava loiríssimo, com um saxofone cor de prata... E eu olhei aquilo, eu lembro do cheiro daquele dia, assim. E eu olhei aquilo e eu falei, é isso que eu quero fazer na minha vida. Em seguida, eu fui buscar aulas, comecei a estudar profissionalmente. E hoje eu estou aqui. Pessoal, quer saber também sobre os arranjos. Os arranjos são todos seus para esse show de hoje? Quem assina os arranjos desse show é o meu queridíssimo amigo Marco Estopa. Muito bom. Mas hoje à tarde, durante a entrevista que a gente estava fazendo para o Passagem de Som, porque além do instrumental, a gente grava um documentário chamado Passagem de Som, que vai para o ar no Sesc TV. Todas as semanas a gente tem episódios novos lá e a gente grava um documentário com cada artista que vem aqui. E a entrevista que eu faço à tarde faz parte desse doc. E hoje a gente estava falando sobre a coisa de você... trazer partituras, distribuir o som, pensar direito em cada instrumentista que está aqui, como cada personalidade traz alguma coisa diferente para o seu som. Queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre essa escolha dos instrumentos e timbres que você traz para cá. Certo. Bom, o naipe foi algo improvável que aconteceu quando eu estava compondo o disco Afrolatina. Quem fez os arranjos do disco foi o querido amigo Joab Reis. E em Âmbar... ele propôs a flauta no naipe. E eu me apaixonei pela flauta no naipe, sou muito diferente do que eu sempre escuto. E eu me apaixonei pela flauta no naipe e coloquei ela aqui no meu naipe. A escolha da instrumentação, no geral, ela é muito de acordo com as composições, né? O disco ele foi produzido de uma maneira e o show ele acontece de outra. Então, tem coisas no disco que não dá para reproduzir no show, mas a gente tenta chegar o mais perto disso possível. E, basicamente, o que tem no disco está aqui no palco. Assim. Então, essa foi a escolha. Bom, a escolha pessoal também é que eu tenho amigos muito queridos aqui nessa noite. Felipe Pizzuccello, que assina todas as minhas linhas de baixo. E Rafael Acerbi, que produz, é meu companheiro de vida também. É muito especial estar aqui com essa formação hoje. O show está lindo e vocês ainda têm mais música pela frente. Obrigada pela presença e até a próxima semana. Obrigada, Patrícia.
Ai, a gente vai fazer uma música agora que é muito especial. É uma composição do meu amigo querido Felipe Pizzuccello. Uma salva de palmas, por favor. A gente vai fazer agora Afroideia. Gente, o show tá chegando no final, já. Ai, gente, tudo que é bom acaba. A gente fez agora a Afroideia, como eu falei antes. A gente vai fazer agora uma música muito especial, que se chama Afrolatina, que é a música que batiza o meu primeiro disco. Divirtam-se. Thank you.
Gente, passou muito rápido. Muito. Muito rápido, né? Babando. Gente, vou fazer alguns agradecimentos antes de fazer a última. Primeiro, eu gostaria de agradecer aos funcionários da limpeza, segurança e os demais trabalhadores que fazem a manutenção de todas as unidades do SESC, em específico aqui do Consolação. Muito obrigada. Sem vocês, não é possível. Por favor, uma salva de palmas. Gostaria de agradecer também Théo Martins e Cida Gonçalves na produção. Muito obrigada. Flora Miguel, que hoje não está aqui, está lá em Buenos Aires, mas está aqui de coração, minha assessora de imprensa. Florinha, muito obrigada. Quero agradecer também Johnny Braz e Camil Machado por me deixarem impecavelmente linda. Muito obrigada por cuidarem da minha beleza. Obrigada. Evandro Macedo, que faz os meus registros. Muito obrigada. Pilotando a nave, fazendo o som chegar aí para vocês. Bruno dos Reis, muito obrigada. Muito obrigada, Polônia Carraro, nossa hold, que cuida da gente aqui dentro do palco. Obrigada. Obrigada, Marco Estopa, por ter feito os arranjos desse show. Muito obrigada, Marco. Estopinha. Muito obrigada à equipe do audiovisual streaming do SESC, que está sob a coordenação do Cláudio Santos. Muito obrigada, Patrícia Palumbo, e ao programa Passagem de Som, pelo convite. Obrigada, Renata e equipe de programadores da casa também. Muito obrigada. E a vocês por estarem aqui hoje, terem, né, doado esse tempo para estar aqui contemplando a música instrumental brasileira. É muito importante. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Muito obrigada por estarem. Obrigada. E agora eu vou apresentar essa banda maravilhosa que está aqui do meu lado. No trompete, o dono do vibrato mais latino que eu conheço, Rafael Sampaio. Na flauta transversal, minha querida amiga passarinha, Marina Bastos. Nas percussões, nossa Erezinha, Valentina Facuri. Na guitarra, produção musical, direção de palco, produção do disco, tudo. Rafael Acerbi, impecável. Nas teclas, nosso maestro Fábio Leandro. Obrigada por estar. Na bateria, nossa queridinha impecável, Yara Oliveira. E agora eu vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês estão ouvindo baixo aí fora? Tá batendo? Felipe Pizzuccello. Gente, eu sou Suca Figueiredo. Muito obrigada por estarem aqui. Obrigada. E antes de fazer a próxima música, que é a última, que se chama La Continuidade, eu queria deixar um recadinho para todas. A música instrumental, ela é possível no lugar equal. É possível fazer com mulheres também. Então, sejamos atentas, porque nós somos profissionais e merecemos ocupar o espaço que nos pertence, que é esse palco aqui. Então, um muito obrigado especial, Marina, Valentina e Yara, por estarem comigo hoje aqui. Obrigada, meninas.
Ai, gente, nem precisa pedir muito que eu volto, tá? Vamos fazer... Vamos fazer... Amba? Vamos fazer amba? Então vamos fazer amba.